fiquei satisfeito, porque agora também vou requerer várias licenciaturas para mim. Isso é uma crítica ao sistema? Não, é uma crítica ao sistema e é um direito meu, desculpa. Pela experiência que tem, merecia mais uma licenciatura. Desculpa. 30 e não sei quantos anos de governo. Engenheiro, honorário, declarado pelas ordens dos engenheiros. Doutorado honoris causa por uma universidade. Presidente de várias associações filantrópicas. Bem, isto deve dar 30 e tal anos de governo, isto deve dar. Eu cá penso que isto vai dar para veterinária, biologia, informática e astronomia. Acha que ele deve.